todo o estado de Goiás, tem um olhar de abração carinhoso do Cristiano Neves, do fundo do meu coração, a todos vocês. Um abraço! Eu me lembro que era tarde de domingo, eu passeava com meu carro, com meu bem, fazendo planos tão bonitos pra nós dois. Eu não sabia que era nossa despedida, ali naquela avenida, aconteceu logo depois. No cruzamento tão normal de uma cidade, em alta velocidade, a morte veio e me levou. Tentei fugir da minha realidade, pensei na felicidade que pouco tempo durou. O acidente, tão de repente, acaba toda a alegria de alguém. E esta hora que a gente vê, não vale nada o dinheiro que se der. É isso aí. Se você quiser adquirir este CD do Cristiano Neves, disque 11-33-13-15-08 ou 33-13-6759, gravadora CDC Center do Brasil. Meio confuso, acordei no hospital, a dor maior que eu senti no coração. Entre soluços, arrisquei a perguntar, mas já sabia, pela cara das pessoas, que não eram nada boas as notícias pra me dar. Num cruzamento, tão normal de uma cidade, em alta velocidade, a morte veio e a levou. Tentei fugir da minha realidade, pensei na felicidade que pouco tempo durou. O acidente, tão de repente, acaba toda a alegria de alguém. E era esta hora que a gente vê, não vale nada o dinheiro que se tem. O acidente, tão de repente, acaba toda a alegria de alguém. E era esta hora que a gente vê, não vale nada o dinheiro que se der. Alô, Pernambuco, essa é pra vocês de coração. Numa estrada comprida, num caminho escuro, eu vivi uma vida tão triste que eu pensei que ele ia ser o sonho que você sonhou. As coisas mais lindas que você vestias tristes de solidão, te amei, te amo, e por você eu chorei, te amei. E hoje estou triste, eu chorei por você, eu chorei e pensei com você. Eu sonhei, queria ser seu homem, pra seguir os seus passos, ser o seu namorado, e não,
palhaço. Mas os meus pedidos foram em vão. Te amei, te amo, e por você eu chorei. Te amei, ao menos um instante para ter a chance de me dizer que te amei, que te amo, e por você eu chorei. Que te amei, eu chorei.